aí, galera? Beleza, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Sei que vocês estão perguntando onde está a Nenha. Rosane está bem doentinha hoje, ela está sem voz nenhuma. Então, deixei ela dormindo. Agradeço todo mundo que vai desejar saúde para ela, tá bom? Aqui nos comentários, já mando um beijo para você. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai produzir conteúdo para vocês, certo? Não! Claro, porque a Nenha está doente, mas nós estamos aqui. Mas olha só a pilantragem que eu vou fazer hoje. Hoje eu vou... A gente nunca fez isso no Free Fire, mano. Olha na conta de quem que eu tô. Conta da Rosane. E olha o que ela, a Rosane, tem aqui. Diamantes infinitos, mano. Rosane tem diamante infinito. Eu vou gastar os diamantes da Rosane. Eu não tô nem aí. Ela vai ficar brava pra caramba comigo. Acho que eu durmo na sala hoje. Mas o que, que eu queria falar pra vocês? Seguinte, mano. Se inscrevam no canal. Deixa o like nesse vídeo aqui. Pra nem quando ela acordar, ela ver o vídeo cheio de like. E ela ficar super feliz que vocês estão apoiando o nosso trabalho, mesmo se ela estiver doentinha, tá bom? E também, pra ver se ela fica feliz, porque eu vou estragar os diamantes dela aqui. Gente, ó, lançou essa caixa aqui, a caixa especial. Eu abri uma só, juro pra vocês, foi uma. Não, foi duas? Foi duas ou três caixas só. E a Nenha já ganhou a MP40. Esse MP40 parece estar bugada, mano. Cadê? Tem skin dela aqui, ó. Mas ela não tem aqui, não tem aqui. E não tem aqui, mano. Tô muito ansioso pra ver isso. Deixa eu ver antes se a Rosane já tem a skin do cavaleiro, do zumbizão lá. Se ela não tiver, a gente vai comprar pra ela aqui. Se ela quer ou não, não sei, e não tô nem aí se ela quer ou não. Acho que ela não tem. Não tem, não. Tá, a feminina nem a tem, então a gente vai conseguir a masculina pra ela. Mas a... Calma, Loki, calma. O show é daqui a pouco a gente entrar no game, demorou? Outra coisa que nós vamos fazer, mano. Vamos zerar o passe de lixo da Rosane. Então a gente tem aqui uma M14. Vou equipar rápido, M14. Um paraquedas novo, vou equipar rápido o paraquedas novo. É, esse aqui não, ok. O que mais que nós temos? Skinzona. Oh, skin bonita, mano. Bonita skin e um ticket de diamante. Ótimo. E agora a gente vai fazer o quê? Eu vou vir até aqui e comprar tudo. 5k de diamante. Você vai ficar muito bravo comigo, mano. Ai, meu Deus, que dor no coração fazer isso. Liberamos o passe todo, parceiro! Ô, deixa o like no vídeo, é sério. Quando ela acordar, eu posso apanhar muito. Eu posso, é sério mesmo. Não, por favor. É, com amor e carinho mesmo. Deixa o like no vídeo aí, por favor. Eu tô pedindo like, é de medo mesmo, mano. Eu tô com medo. Eu tô com muito medo que a Rosane me cape, mano. Talvez a gente nunca mais tenha filhos, mano. Eu não pedi pra ela pra fazer esse tipo de coisa aqui, mano. Porque, tipo, é uma coisa que não precisa, tá ligado? Acabei de gastar uma puta de uma grana. E não precisa, porque a gente consegue normal isso aqui, a gente joga bastante. Vamos comprar essa caixona aqui, pra pegar a skin masculina. Essa da hora dessa caixa aqui, mano, eu tô gostando muito da Garena. Aqui ela tá pondo essa caixa, quer ver, ó. E a gente abre aqui, ó, e ganha esses diamantes rosa. E com esse diamante rosa a gente troca pela skin, ou seja, a gente nunca sai perdendo, tá ligado? Já dá pra trocar, ó. Aí, ó. Ah, mano, muito top, mano. Vou fazer uma mistura de skin com essa daqui e com a outra lá. E agora eu... Será que ela quer esse KS aqui? Ah, vamos conseguir pra ela, né, mano? Vamos conseguir pra Nenha, né? A SKS. Acho que só uma dá, né? A gente precisa de 15, tinha 13, precisa de 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Precisa de mais duas. Três caixinhas. Aí, pronto, deu. Ah, mano, eu sou um bom marido. Tô gastando todo o dinheiro dela, mas eu sou um bom marido, mano. Aqui, ó, arminha nova bonita. E agora? Eu queria usar a cabeçona do bichão aqui, mano. Vamos usar essa cabeçona. E aí a gente usa o resto, ó. Vamos ser um pirata morto-vivo. E agora, não feliz com isso ainda, vou jogar uma ranqueadona solo, mano. Vou jogar ranqueadona solo aqui. Demorou? Sabe quando você faz uma coisa e você se arrepende profundamente? Eu tô meio arrependido aqui. Bom, vamos cair em clock, mano. Nunca perdi em clock. Vocês lembram disso ainda? Quem é dessa época? Nossa, a prancha é muito doida, mano. Porra, a prancha é muito legal, cara. Mano, tá de parabéns. Nossa senhora, quanta gente. Fire tá de parabéns, mano. Ih, paraquedas não equipou. E eu abri o bagulho muito antes, né? Olha o cara lá. Nossa senhora. Torçam por mim, mano. Torçam por mim. A Nenha vai melhorar e eu vou piorar da saúde daqui a pouco, eu acho. Tá precoce aí, amigo. Pulou. Será que ele quer fazer trocar de longe? Ah, não, ele tá lá embaixo, ó. Eu tenho uma miracota aqui, irmãozinho. Não tenho medo de usar ela, não. Não vai sair daí agora. Se trocar comigo e você não sabe o que eu sou preciso, você vai tomar no brioco. Eu não posso gastar a bala enquanto você tá em movimento. Tá, eu acho que nem se... Você viu como espalha essa arma de merda, mano? Coitado, ele tá atirando em mim ainda, mano.
Tá tudo certo aqui. Queria uma arminha melhor, viu? Ah, com essa M4 da Neia, velho, bugada no dano. Vou mostrar pra vocês uma foto no final da partida. Mano, essa M4 da Neia é muito bugada, cara. Eu acho que eu já mostrei, mas eu gosto de ficar mostrando isso aqui, velho. Porque é muito raro essa arma dela. Tem 2 de dano, velho. Tem umas arminhas... Escutei. Tem umas arminhas aqui no Free Fire que tem 1 de dano, etc. Mas a da Neia tem 2 de dano, velho. É muito roubado. Onde tá indo? Será que ele tá indo pra longe? Ah, ele tá aqui embaixo. Bom, foi um de base. Não subimos nenhum capa, mas... Tá bom. A configuração do Free Fire fica no lugar onde você joga, né? Você pode trocar de conta, porque a configuração fica no celular. Isso é ruim pra caso você vá jogar no celular de um amigo. Você tem que mudar toda a configuração e aí depois pra ele fica uma bosta. Mas isso é bom pra quando você tem várias contas, não precisa ficar mudando de conta em conta, né? Na verdade, acho que era melhor salvar na conta mesmo. O da hora que eu comprei o passe pra Neia é que ela não tem a skin da moto ainda, né? Então, ela vai poder pegar todos os tickets de passe de missão que ela for fazer e trocar naquela caixa pra ver se ela consegue a moto, porque cubo mágico não vem daquela caixa. E aí ela consegue a moto, né? Vai ser bom até. Vou tentar convencer ela que não foi tão ruim assim gastar todo o diamante dela. A skin da MP40. Não entrou, mano! Olha isso, P40. Em vez dela ficar invisível, a skin não entrou. Tá, vamos lá. Fechou de novo, fechou aqui perto. Será que o cara que foi daqui foi pro cemitério? Aqui, ó, um carro ali. Esse carro não é dali não, hein? Esse carro não é daqui. Eu tenho que tomar cuidado que na solo tem muito Zecazinha, mano. Mas como tem Zecazinha na solo? O da hora também da solo é que quando o safe tá muito pequenininha, cara. Nossa, mas é uma trocação, uma doideira que você não tem noção. Então, não, ó. Fica aqui até o final do vídeo que eu vou mostrar pra vocês a M4 na Neia. Opa, tem 2 caras aqui, mano. E vou também mostrar. Vai precisar acertar só os tiros, sabe? Ué, tá dando o mesmo dano. Será que alguém matou alguém ali? Acho que matou. Mas já deve ter se curado já. Pra quem joga de precisa na mira, sabe como é treta acertar os caras enquanto eles estão correndo. Não, isso não tem mais nada de vida. Não sei se você viu, mas você tomou muito cabo. Mas eu não sei assim se você viu. Às vezes você não viu, sabe? O tanto de cabo que você tomou. Até fiquei com um pouquinho de dó, assim. Cadê o outro cara que ele matou? Então, no final do vídeo, vamos ver como que é a M4 da Neia. Vamos ver se a MP40 ainda tá equipada, né? Porque ela não veio com skin nenhuma aqui. E vamos assistir o trailerzinho do passe. Eu não vi o trailer, eu fiquei sabendo que tem algumas coisas falando sobre os carinha dando no mapa novo, né? Tem cara ali na frente. Dormi, viu? Acho que não. Troquei errado aqui, hein? Tá com 5 de vida, carinha. Não vai ganhar não, tá bom? Obrigado. Valeu, falou, vamos pra próxima. Pô, eu tô bom na troca de perto, hein? Oh, e outra coisa, tá tendo live, mano. Todos os dias, velho, no Face, mano. Dá, ó. O horário, agora o padrão é dar 1h05, mas pode ser que aconteça mais cedo. Então é só você ir lá na página do Face, curte a página, clica no sininho lá da página, mano, que você vai ser notificado das próximas lives. Ele não tinha me visto, mano. Mas o silenciador talvez ele não escutou. Olha ali. Tem 2 ali. Agora, treta das guaritas. Ah, fechou fora da guarita. Obrigado, safe. Que assim, né? Não é quem pegou a melhor guarita que ganha. Ó, você tem que sair da guarita primeiro do que eu. Ou quase igual a mim, na real. Mas como que ele vai sair da guarita se ele colocou tanta mina ali, né? O cara já desceu mais bem posicionado ali. Mais estratégico jogar solo, né? Ah, cadê o dano, Rosane, dessa arma aqui? Eu sei que tem aqui embaixo, não tem não? Tem.
Ai. Ai, cagou. Tomei um tiro de sniper. O outro tá ali ainda, tá? Olha porque eu falo que granadinhas são boas. Tomou capão, hein? Aí não, mano. Eu já parou no carro. Ah, meu gel entrou. Eu achei que o carro quebrado não funcionava. Ah, buguei o gel. Mas é isso aí, gente. Ó, a caneta tá equipada. Eu sei que tem gente que vai falando assim, ah, eu tenho uma DS igual e não tem status. Então a Aninha tem as duas, ó. Uma sem status e uma com 2 a mais de dano, velho. Aqui, ó, tá equipada e ela não existe, mano. Não existe, não existe. Gente, então é isso o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo a todos. Fiquem com Deus. Tá tendo live no Facebook hoje. E às 8 horas tem vídeo aí, tá bom? Beijo a todos, gente. E tchau.